Agora que se eu for candidato aqui, só que se ele tinha um sangue aí, ó. Agora que tem que dar aqui, só que se ele tinha um sangue aí, ó. Agora que eu sou. Agora que se ele tinha um sangue aí, ó. Some salt, regret, so make it up, count, talk to baby. What if it is really all this thing not to make it? Lucas. Lucas, come pollo. Come pollo. Ven. Lucas, sígueme. Thank you.